recebi, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo bom, galera. Dessa vez eu vim trazer pra vocês uma série nova no canal. Sim, uma série nova, incrível, maravilhosa, muito bonita. Essa série nova, galera, só vai continuar com o apoio de vocês. Então já deixa o like nesse vídeo. Se você for novo no canal, se inscreva e comente o que você achou dessa nova série, tranquilo? Bom, galera, essa nova série é basicamente uma série de mapas. Sim, eu vou basicamente mostrar mapas pra vocês, mas não mapas, simplesmente mapas que eu encontrei na internet. Bom, eu tenho agora uma equipe de mapmakers e eles vão fazer os mapas toda semana. Então toda vez na semana vai sair um vídeo dessa nova série e vocês vão poder ver o mapa novo. E vai estar na descrição o download de todos os mapas de todos os episódios, tranquilo? Então, galera, é o seguinte: hoje, como vocês podem ter visto no título, é a mansão mal-assombrada do Scooby-Doo, cara, do Scooby-Doo, sim. Vocês já viram aquele desenho Scooby-Doo? Scooby-Doo! Eu não sei evitar, Mas é a mansão assombrada, a mansão dos mistérios, né, cara? Porque pra quem não sabe, o Scooby-Doo é um desenho no qual é uma turminha do Scooby-Doo. E o Scooby-Doo é o cachorrinho. E eles têm que desvendar bastantes mistérios, né? Vários mistérios que tem, eles têm que misteriar. Zoeira, eles têm que desvendar os mistérios. E essa daqui é a mansão dos mistérios, né? Bom, eu vou mostrar primeiro. Olha que genial essa árvore. Mano, medo, dá um medo essa árvore. Só essa árvore aqui já dá um medo. Esse lago aqui e tal. Essa parte aqui é muito fera. Porque pra quem não sabe, eles têm uma van, sim, galera. Aqui, ó. Scooby-Doo. Eles têm uma van e nessa van eles vão pros lugares e tudo mais. A galera toda. The Mystery Machine. É a máquina dos mistérios, né? Que eles chamam a van no minigame. No minigame, não tem ideia. No desenho, né? Bom, então essa aqui é a parte mais legal. Eu gosto bastante da van do Scooby-Doo. Scooby-Doo. Do Scooby-Doo, né, galera? Acho bem fera. Mas vamos lá. Vamos então pra mansão, que é a parte principal do mapa. Vamos lá. A gente sobe na mansão por esse caminhozinho aqui, bonitão. Olha que fera. Ok, é tipo um caminho, né? Bonito, bonito, bonito. E aqui temos a entrada, né? Então vamos lá, Chambras Building Corporation. Muito bonito, né? Olha só, galera, esse daqui é a mansão. E já começa com o tapete vermelho que tem em toda a mansão mal assombrada, né? Eu vou mostrar primeiro o primeiro andar pra vocês, tranquilo. Essa sala aqui é uma sala normal. É uma biblioteca, né? Uma biblioteca. Aqui nós temos uma espécie de cozinha, né? Aqui é a cozinha e ali já é a sala de jantar, com umas cabeças e umas gosmas verdes na mesa e tudo mais, né? E o legal dessa mansão que eu achei bem fera é que tem muitas passagens, né? Muitas passagens, então parece que é passagem secreta e tudo mais. Bom, aqui é a sala de jantar, bonita, achei que ficou bem fera essa sala de jantar. Aqui é o normal, né? A sala de jantar normalzona, que você pode vir pra cá também. Temos essa porta aqui. Opa, já deixa eu entrar aqui. Eita, eu subi pelo degrau e fiquei preso na teia. Mas tem que passar aqui retinho. Aqui é basicamente um escritório, né? Um escritóriozinho, bem de boa. E aqui a gente vai pro segundo andar da mansão, né, galera? Aqui temos embaixo da escada, né? Que é um lugar misterioso, né? Que embaixo da escada sempre tem alguma coisa, né? E aqui é onde a gente vai pra onde? Pro porão. Aqui é o porão, galera. E olha que legal que ficou esse porão, cara. Ficou show de bola. Dá pra acender e apagar as luzes aqui, ó. Ó, ficou um bagulho macabro aqui, ó. Nossa, velho. Tô brincando. Muito da hora. Eu gostei pra caramba desse porão aqui, galera. O porão é um lugar muito doido, né? Eu queria ter um porão na minha casa. Aí eu iria gravar os vídeos do canal no porão. Mano, eu seria muito fera ter um porão, cara. Eu sempre quis ter um porão. Mas não numa casa assombrada, né? Porque numa casa assombrada não é uma coisa muito legal, né? Mas ok. Subindo aqui as escadas, nós podemos ver aqui a mansão e tal, né? Tudo bem? Subindo as escadas, bonita aqui. Show de bola. Nós entramos nessa primeira porta aqui, né? Essa primeira porta nós podemos vir aqui embaixo, onde é o quarto. Olha que fera o quarto. Bonito, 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 bonito. Fechar a porta do quarto, né? Pra ter mais privacidade. E também podemos subir aqui no segundo andar, né? No segundo andar. Aqui é simplesmente uma vista, né? Uma vista com umas janelinhas e tal.
Cara, esses... Nossa, ficou muito fera. Essa construção ficou muito fera. Foi a Chandra's Build Corporation que fez. Então, muito obrigada. Vocês são feras. E, por favor, passem no Twitter deles, que vai estar na descrição, tranquilo. E vocês, se quiserem falar com eles e pá, tudo bem. Mas eles são meus consultores. Brincadeira, mas eles constroem muito bem, galera. Eles constroem muito bem. Vamos lá. Aqui a gente descendo por essa escada, a gente já chega nesse lugar aqui, que eu vou mostrar pra vocês, né? Aqui é basicamente um... Eu não sei bem o que é isso. Na verdade, aqui é outro quarto. Olha aqui, outro quarto. Cara, olha que da hora que ficou isso aqui. Sério, ficou muito fera. Isso aqui é um segundo quarto. Olha que fera. Deixa eu entrar aqui até o final. Bonito, ficou fera, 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 fera. Entramos por aqui, né? Beleza, aqui tem um quarto. Aqui nós temos outra parte da mansão, que é simplesmente uma sala normal, de boas, né? Aqui nós temos... Sobe, sobe. Ih, eu não consigo subir por esse aqui. Deixa eu quebrar, boa, quebrei. Ok, temos aqui uma espécie de dormitório, né? Uma espécie de dormitório onde tem várias camas e tudo mais. Eita, eita, o bagulho já é mal assombrado, hein? Você deita, você sai voando. Parece que tem um fantasma em você, mas tudo bem. Vamos aqui, vindo por aqui. A gente veio por aqui, né? A gente veio por aqui, então vamos até o fim do corredor. E no fim do corredor a gente pode ter uma vista aqui, né? Tranquilo, cara. Cara, eu achei que ficou sensacional isso aqui, sério. Ficou sensacional, cara. Mano, daria pra fazer uma série de terror muito fera nesse mapa, cara. Uma série de terror muito fera. Vamos lá. Temos aqui uma salinha também, né, normal, e a gente vem aqui para... Que salinha que é essa? Não visualizei, não visualizei que salinha que é essa. Mas ok, ali foi por onde a gente entrou, tranquilo. Aqui a gente já veio? Já veio aqui? Já, sim, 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 sim. Então a gente pode descer aqui, né, podemos descer aqui. E é basicamente essa a mansão, galera. Eu não sei se eu esqueci de mostrar alguma parte da mansão, mas eu espero que vocês tenham gostado dessa mansão frenética, cara. Ficou muito fera, ficou bem, mano, ficou muito legal, muito legal. Olha esse lustre, olha esse lustre, galera. Caraca, ficou muito legal, muito, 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 muito legal. E ainda, o que eu mais gostei foi também essas... O que eu mais gostei não, o que eu mais gostei foi o mapa inteiro, não tem o que eu mais gostei. Mas eu achei muito fera essas árvores e tudo mais, cara. Ficou sensacional, galera, sensacional, olha isso. Muito da hora, muito da hora, muito da hora. Deixa eu dar uma volta aqui pra ver se eu não tô esquecendo de nada, né? Acho que é isso, galera. Bom, eu espero que vocês tenham gostado dessa nova série. Tranquilo, se você gostou, por favor, deixa aí nos comentários. Bibi, por favor, traz mais essa série. Você pode deixar também ideias aí nos comentários. Bibi, eu quero que você traga um mapa, sei lá, um mapa do quarto da Bibi. Ou eu quero que você faça, sei lá, mano, o mapa da música, ou o mapa do Bob Esponja, ou o que vocês quiserem, galera. Pode deixar aí nos comentários, tranquilo? Então, por favor, avalia com um like esse vídeo. E é basicamente isso. Eu sei que esses vídeos vão ser um pouquinho mais curtos, em torno de 8, 9, 10 minutos. Mas eu espero que vocês gostem, tranquilo? Então é isso aí. Se inscreva no canal se você for novo. E é isso aí, um beijão pra vocês e valeu!